Bem-vindos a esta sessão do IDC Digital Innovation Collection, com especial enfoque na área de educação. O meu nome é Pedro Coelho, sou responsável pela oferta de computação pessoal na HP Portugal. E hoje venho sugerir-vos uma viagem pelas formas como a tecnologia tem vindo a suportar a educação, as várias iniciativas e os vários projetos que temos acompanhado mais recentemente. Como ela se tem vindo a revelar um verdadeiro potenciador de inovação, abrindo as portas a novos cenários de ensino e de aprendizagem. Deixem-me partilhar uma experiência pessoal. Há umas semanas atrás participei num evento online, como este, que chegou a ter uma audiência de 600 professores. Em alguns casos, chegando mesmo aos 800. A diferença é que esse evento decorreu num sábado. E, portanto, quando nós temos 800 professores disponíveis para abdicar do seu sábado de manhã para ouvir falar sobre a utilização de tecnologia na educação, nós sabemos que, de facto, algo está a mudar. E que a tecnologia já não é vista como aquele corpo estranho ou mesmo inimigo no espaço da educação, como poderia acontecer em passados muito recentes. E nesse mesmo evento partilhei com a audiência que o meu próprio gosto pela tecnologia começou incentivado por um professor. E começou alguns na década de 80 com uma peça de tecnologia que aparecia na sala de aula de vez em quando por um professor mais na altura, se quisermos, mais inovador. E é uma peça que certamente vocês todos reconhecerão. É verdade, estou a falar do famoso retroprojetor. Havia de facto algo de mágico, de diferente, quando aquela luz se ligava. Quando de repente na parede apareciam quadros, tabelas, quando o professor conseguia inclusivamente interagir sobre esses quadros e essas tabelas, registando as suas notas. E devo-vos confessar-vos, como aluno, eu estava naturalmente mais focado. E era ali, naquela aula, que de facto eu conseguia prestar mais atenção por força daquela tecnologia que estava ali perante mim. Bom, os tempos mudam. Na verdade, diríamos que os alunos de hoje não são particularmente, não se entusiasmam particularmente com retroprojetores. Temos vindo a utilizar a tecnologia, seja através dos computadores pessoais, os telemóveis, os smartphones, quadros interativos, para motivar os alunos, para trazê-los, para um universo que eles conhecem, e dentro desse universo podemos então passar também todas as mensagens à volta dos conteúdos que temos para lhes passar. Na prática, a tecnologia tem vindo a suportar o reequacionar das metodologias de ensino e de aprendizagem, e a particular mudança que partilho aqui neste slide convosco. A educação, centrada no conteúdo, que conhecíamos desde a Revolução Industrial, julgamos nós que é muito que passou para uma educação centrada no aluno. E uma educação onde o contexto, o momento, o local, as circunstâncias em que decorre a aprendizagem do aluno, pode ser tão ou mais importante quanto o próprio conteúdo. Isto não é claramente uma visão exclusiva da HP. Penso que todos vós que estão nesta área compreenderão esta transição e certamente que, inclusivemente em alguns dos outros estabelecimentos de ensino ou aqueles que vocês acompanham, esta é uma transição que já está em execução. E neste modelo, temos de facto o aluno no centro do processo de aprendizagem, e temos o professor num papel também crucial, que é o papel de condutor desse processo, de orientador, de mentor, se quiserem, em que, além de proporcionar o conteúdo adequado, eventualmente usando a tecnologia mais adequada, é também o professor que acaba por definir o contexto, ou apoiar na construção do contexto onde a aprendizagem, toma lugar. Temos então assistido à reinvenção de muitas metodologias de instrução e podemos verificar que a tecnologia acaba por estar presente de uma forma transversal em todas elas. Começando pelo que tem mais à esquerda, ainda no enquadramento do mais tradicional ensino presencial, começou-se a dar uma relevância à personalização da aprendizagem. Isto é, ao caminho que o aluno faz, balizado naturalmente por orientações, por objetivos definidos pelos professores, e onde a tecnologia tem também um papel-chave a desempenhar. É através
por exemplo, dos seus computadores pessoais, que os alunos podem autonomamente desenvolver a sua aprendizagem, evoluir segundo o ritmo que lhes é mais conveniente e, inclusivamente, alcançar uma maior interação com os diferentes conteúdos que estão ao seu dispor. E pode também pesquisar esses conteúdos de acordo com o formato que lhe seja mais conveniente, seja visual, seja auditivo, todos nós aprendemos de formas diferentes, e através, por exemplo, dos seus computadores pessoais podem interagir com os recursos digitais, avançar, retroceder, consoante as suas próprias necessidades. Depois já há muito que se falava também de blended learning, ou de ensino híbrido, uma aprendizagem contínua, seja na sala de aula, seja fora, seja noutros ambientes, no momento em que acabou por vir, infelizmente, o período pandémico suscitado pelo Covid-19, mas que na prática veio acelerar a adoção deste ensino híbrido, e em particular, como todos nós conhecemos, do ensino remoto. Aqui tornou-se ainda mais evidente a importância da boa tecnologia. No sentido de tecnologia, desde os computadores para os alunos e professores, até às plataformas de comunicação e colaboração, que suportassem este modo de ensino. E naturalmente nunca excluindo os conteúdos e os recursos digitais para que fosse possível ter uma boa experiência, uma experiência integrada nesta modalidade de ensino. Parece-me claro que não se discute se o ensino à distância vem substituir o ensino presencial. Ambos são válidos, acho que já todos aprendemos isso. Ambos podem ser utilizados, um pode complementar o outro, e no fundo, a opção por um ou por outro poderá depender das circunstâncias que nós temos perante os cenários de ensino e de aprendizagem. E devemos abraçar ambos e proporcionar a alunos e professores uma experiência de instrução mais completa e com melhores resultados. Mais uma vez, suportada por tecnologia. Não poderia deixar de referir também a questão do desenvolvimento das competências sociais e emocionais. Basta pegar, por exemplo, num modelo de competências para o século XXI, definido pelo Fórum Económico Mundial, onde vemos que, para além daquelas competências mais tradicionais, competências básicas, técnicas, temos novas competências como pensamento crítico, criatividade, capacidade de comunicação, ou mesmo desenvolvimento de qualidades mais próximas da personalidade do aluno, como sejam curiosidade, adaptabilidade, sua capacidade de liderança, sua capacidade de consciência social. E também aqui a tecnologia acaba por ser relevante. Reparem que o computador hoje em dia não é apenas uma ferramenta de trabalho, é também uma ferramenta de colaboração. Deve suportar a capacidade do aluno, do professor, interagir com os seus pares, interagir mais uma vez no ensino à distância, por exemplo, e proporcionar uma boa experiência nesse cenário de colaboração. E neste slide, incluí também a questão do movimento 3D. Acho que todos nós temos consciência de que as gerações de hoje são verdadeiros criadores. Eles querem deixar a sua marca pessoal, o seu cunho. Eles querem criar. E o 3D tem-se vindo a afirmar como uma poderosa ferramenta tecnológica nesse sentido. Porque o 3D permite-nos hoje pegar num qualquer objeto do mundo real, poder digitalizá-lo, transformá-lo num modelo 3D, e a partir daí, digitalmente, poder personalizá-lo, poder moldá-lo, voltar a criar um novo objeto com um cunho pessoal e, através da impressão 3D, voltar a colocá-lo no mundo real, voltar a torná-lo um objeto físico. E mais à frente falaremos ainda de tecnologias mais inovadoras. Na HP desenhamos então soluções para aquilo que é a nossa visão da escola do futuro. Bom, eu diria que em alguns casos não é de facto a escola do futuro, já é a escola do presente. Uma escola onde acreditamos que poderemos ter os alunos mais envolvidos, beneficiando da mobilidade dos seus computadores, e que lhes possibilitarão uma maior interatividade com os conteúdos digitais e uma personalização da sua aprendizagem. Uma escola onde os professores, obviamente, depois de terem necessária informação, possam centrar em criar novas tarefas, terem partido das tecnologias que estão ao seu dispor. Onde as salas de aula possibilitarão uma verdadeira experiência imersiva de aprendizagem, multidisciplinar, baseada eventualmente em projetos. E escolas onde se garanta a cibersegurança. Cibersegurança de equipamentos, de pessoas, e de dados. No fundo, usando a tecnologia para, de uma forma simples e segura, se poder haver uma ligação entre alunos e professores,
seja física, seja remotamente, mas com a maior eficiência e privacidade e proteção que seja possível. E isto tudo resultando em comunidades que nós acreditamos que, por força de toda esta integração com a escola, sejam comunidades que venham a ter um impacto muito positivo, tanto do ponto de vista económico como do ponto de vista social. Bom, então, como é que podemos resumir o papel da tecnologia nesta reinvenção da educação? Bom, deixo-vos aqui alguns exemplos. A tecnologia suporta, como falámos, a tal aprendizagem centrada no aluno, podendo proporcionar ao aluno uma aprendizagem que é personalizada, que é interativa, pode ser imersiva. A tecnologia pode também valorizar o papel do professor, exatamente ao contrário de desvalorizar o papel do professor. Pretende-se que aqui a tecnologia permita que o professor tenha mais tempo, se liberte de tarefas mais convencionais, mais administrativas, e esse tempo possa ser investido no lançamento de projetos, onde os alunos possam colaborar, no desenho de tarefas para tirar partido dos novos recursos digitais, num acompanhamento mais próximo e numa maior personalização dos estilos de ensino, de tal forma que cada aluno tenha ao seu dispor o ensino no seu formato mais adequado e naquilo que é mais condizente com as suas capacidades naturais. Com a tecnologia, podemos também suportar o blended learning, o ensino híbrido, nesta combinação entre modalidades presenciais e à distância. A tecnologia permite que os alunos acedam a conteúdos educativos, possam controlar quando e onde estudam, seja na sala de aula, seja online, seja em qualquer outro espaço. Permite também que os alunos possam controlar a rapidez ou a profundidade com que vão evoluindo nos seus conteúdos. E como último exemplo, a tecnologia suporta algo que é bastante falado também hoje em dia, o project-based learning, a aprendizagem baseada em projeto, numa abordagem multidisciplinar, em que o aluno aprende pela aplicação de conhecimento, pela aplicação de competências, em detrimento daquela que era uma característica que nós conhecíamos, ou seja, em detrimento da mera memorização dos conteúdos. Bom, com tudo isto, o que nós observamos recentemente, penso que muitos de vocês partilharão desta experiência prática, a tecnologia acabou por nos permitir até reinventar o espaço da sala de aula, popularizou-se o conceito da sala de aula do futuro, ou, se quiserem, ambientes educativos inovadores, como chamamos em Portugal, baseado no modelo Future Classroom Lab da European SchoolNet. Provavelmente muitos saberão. Trata-se, no fundo, de organizar a sala de aula em seis espaços distintos, que estimulam diferentes estilos de aprendizagem e pretendem suportar uma aprendizagem mais personalizada, mais interativa, mais colaborativa. Aqui as tecnologias apanham um papel relevante, seja desde os computadores portáteis, que permitem a aprendizagem em movimento nestas diferentes áreas da sala de aula, seja os equipamentos de audiovisual, os kits de robótica, ou mesmo kits de realidade virtual, como poderemos ver mais à frente. E aqui, esta é uma realidade que já podemos ver em centenas de locais, por esse país fora, e que se tem vindo a disseminar facilmente, porque os benefícios são óbvios. E, de facto, a experiência de quem passa por uma sala destas, enquanto aluno ou professor, é uma experiência mais enriquecida, é uma experiência que lhes permite, através da aplicação, através da experimentação, evoluir mais rapidamente em alguns conteúdos. A tecnologia permite-nos também reinventar a forma como aprendemos. E nesse aspecto, hoje trazia em particular aqui o exemplo da realidade aumentada ou da realidade virtual, que nós, HP, inserimos dentro de um chapéu maior, que é a aprendizagem imersiva. Quando falamos em realidade aumentada, realidade virtual, creio que já não estamos a falar de um futuro próximo. Estamos a falar de um presente que é bastante real, como podemos ver pelos dados num estudo recente que partilho aqui convosco. 13% dos professores no Reino Unido já usam realidade aumentada na sala de aula. 10% dos professores no Reino Unido já usam realidade virtual na sala de aula. E, de facto, esta é uma tecnologia que acreditamos que vai crescer exponencialmente no contexto do ensino e aprendizagem. Com a realidade virtual, nós podemos, de facto, ser transportados para épocas que nunca vivenciámos, como vemos aqui, e felizmente de forma segura. Nós podemos ser
projetados para locais remotos, onde não iríamos, e que nos permitem conhecer esses locais como se lá estivéssemos. Deixo-vos aqui um exemplo de como podemos explorar mundos reais, e neste caso este é um mundo virtual desenhado num programa da Unesco que permite às crianças serem transportadas para o mundo rural, a vida rural no Afeganistão, e conhecer assim realidades tão longínquas como esta. A realidade virtual permite-nos também manipular objetos reais de uma forma mais segura do que propriamente aquela que podíamos fazer de uma forma mais prática, e estou-vos a falar em particular deste exemplo da edificação da RAM, mas também nos permitem experimentar realidades, coisas que nunca estariam ao nosso alcance, como simular uma cirurgia, ou, noutra perspectiva, simular o que é a condução do automóvel, a condução de uma bicicleta, enfim, noutros níveis de competências mais básicas. Mas outro exemplo também bastante interessante é a capacidade de emergir em escalas mínimas. Ou seja, nós conseguirmos ir explorar mundos à escala da célula ou mesmo do átomo, conhecer de forma interativa, ou aparelho circulatório, ou aparelho respiratório, por aí adiante. E para quem ainda não vivenciou a aplicação de realidade virtual na escola, se há coisa que impressiona é a facilidade com que as crianças e os jovens se adaptam à utilização desta tecnologia, se adaptam, por exemplo, à interação com os controladores e, claro, sempre o efeito muito positivo de todo o entusiasmo que advém de, com aqueles óculos, serem transportados para mundos completamente diferentes num espaço de segundos. E a tecnologia permite-nos também, já falámos de reinventar a sala de aula, de reinventar a aprendizagem e até mesmo reinventar o ensino. E, no fundo, dar suporte a todos os novos desafios que nos possam ser colocados. E deixo-vos aqui um exemplo final. Vejamos um cenário que é bastante atual, pelo qual estamos a passar hoje em dia. Nós temos turmas em que alunos são enviados para casa, eventualmente por terem estado em contacto com pessoas que testaram positivo para Covid-19. Mas, entretanto, a restante turma fica na escola. Há casos assim, infelizmente, proliferam pelas nossas escolas. E o desafio é como é que nós vamos ensinar num contexto em que 2, 3, 4, 5 alunos estão em casa e a restante turma está presencialmente com o professor. Bom, deixo-vos aqui o exemplo de uma solução que montámos em poucos dias para suportar a atividade do professor neste cenário, em que, simultaneamente, o professor tem que gerir o que é o ensino à distância e o ensino presencial. Bom, nesta solução, como vem aqui neste slide, e no canto inferior direito, o que nós temos é um PC, naturalmente a HP tem na sua oferta, um PC que fica na área do professor e que vem acompanhado por uma consola simples, onde vocês veem no canto inferior direito, novamente, o professor interagir com essa consola, e através dessa consola, o professor gera a ligação dos alunos à sua sala de aula, a ligação remota, que pode ser feita por Teams ou por Zoom, neste caso em particular. Este PC está, por sua vez, como vocês veem, ligado ao monitor, onde o professor consegue confirmar aquilo que está a partilhar com os alunos que estão remotamente. Podemos também ter uma câmera apontada a um quadro, o whiteboard, que vocês veem no fundo da sala, e que possibilita também partilhar com os alunos remotos tudo o que lá for escrito. Podemos também ter um painel, que vocês veem no fundo da sala, identificado como Front of Room Display, onde podemos ver projetadas as imagens dos alunos e assim criar a sensação de que todos estão presentes, todos estão no mesmo espaço. E ainda podemos complementar toda esta solução com uma câmera que vem mais à esquerda, que é uma câmera de 360 graus, que acompanha o professor automaticamente onde quer que ele se desloque dentro da sala de aula. E, portanto, para desafios novos, desafios recentes, a tecnologia está aí também ao serviço da educação, para poder resolver estes problemas. Bom, gostava de terminar para vos dizer que na HP acreditamos efetivamente que a educação é fundamental para o desenvolvimento sustentável do nosso mundo. E não suportamos isto, esta convicção, apenas com a nossa tecnologia. Já há vários anos que lançámos a iniciativa HP Live. Hoje em dia é uma comunidade que chega a mais de 200 países, tem cerca de 340 mil participantes, e onde podemos encontrar mais de 1 milhão de cursos online para promover a aprendizagem de todos, mesmo aqueles que possam ter acessos
mais limitados a recursos como este, e para promover também o empreendedorismo de jovens e poder apoiá-los no lançamento dos seus negócios e do seu futuro profissional. Bom, e chega assim ao fim desta apresentação. A mensagem a reter é que a tecnologia, como nós vimos, deve ser usada em serviço de educação para beneficiar toda a experiência de ensino e aprendizagem. E claro, contem com a HP para vos trazer mais e melhor tecnologia, procurando inovar e procurando antecipar as vossas necessidades. Convido-vos a visitar hp.com/education para saberem muito mais sobre a nossa oferta e claramente convido-vos também para que nos contactem para conversarmos sobre a educação que estamos a construir para o próximo normal. Obrigado.